Milhares de católicos participaram da procissão da padroeira de Parintins, uma manifestação de fé e devoção à Virgem do Carmelo. Por onde passava, a santa recebia homenagens. Fiéis enfeitaram as casas com as cores de Nossa Senhora. Todos os anos a gente faz essa homenagem para Nossa Senhora. Esse é o primeiro ano sem o meu pai, né? E a gente continua com a tradição, com toda a minha família que vem de Manaus para cá, os amigos, nossos colaboradores. E nós convidamos a Isabela para fazer Nossa Senhora viva aqui, Nossa Senhora Flor do Carmelo, para homenagear Nossa Senhora que tantas bênçãos nos dá. Devotos também pagaram promessas por graças alcançadas. Maria distribuiu água para a multidão. Recentemente adoeci e aí, graças a Deus, eu estou bem, estou aqui pagando minha promessa. E fez outro pedido e amanhã eu entro para fazer minha cirurgia do meu pulso, né? Tudo que eu pedi está acontecendo. A Força Azul e Branca, a torcida oficial do Caprichoso, também entregou água para os devotos. Pela nossa saúde, todos do Caprichoso, da FAB, de todas as agremiações. E é uma forma realmente de agradecer. Esse casal trouxe a filha vestida de anjinho. Estava tendo um sangramento, né? Aí eu fiz a promessa com Nossa Senhora e graças a Deus concretou a promessa. É uma tamanha felicidade, né? Porque é o primeiro ano que ela está participando. E somente agradecer, né, por esse momento. A procissão marcou o encerramento dos festejos em honra à Virgem do Carmelo, que este ano abordou o tema Maria, Mãe e Educadora na Fé. Thank you.